I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and all your shipping. See how I live with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire started in my heart, reaching the fever pitch and bringing me out to die. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me grateful. I can't help feeling we could have had it all. Just rolling in the deep. You had my heart inside. Você não curte uma cobra, Josi? Ô, Josi, é esse de branco, você acha que é o que isso aí? Mingau, o de isso branco. Aqui? Não é mingau, amor. Ah, não. Não, mas deixa pra lá. É, o negócio aqui não é pegue se puder, é cante se puder, entendeu? É. Então eu não tô. Eu quero dizer para você, Lola, olha ai, nos meu meus Deus, olhos. De novo. Ai, Lola, vai. Eu gostaria de dizer para você. Que eu não tenho medo de nada disso aí. Eu só tenho medo de duas coisas nesse mundo: a ira de Deus e o leque da Nani People. Então, olha lá. Olha e isso. E você, Nani? O que você achou, meu Nani? Meu amor, vou te falar uma coisa. Quem começa pegando em pinto se acostuma com peru. Então cuidado com isso, minha filha. Mas maravilhosa. Gente que não sabe o que tá pegando, você foi firme, pertinente e gostei de ver. Você pegou a cobra, mas não mostrou o pau. Tá ótimo. Então, Josi, muito obrigado pela sua participação. Agora senta lá pra acompanhar a performance da sua Obrigada, adversária. Gente. Vem pra cá, mulher melão! Traição é traição, romance é romance, amor é amor e um lance é um lance. Traição é traição, romance é romance, amor é amor e um lance é um lance. É o peixe, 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 é o peixe. É o peixe, é o peixe, é o peixe, peixe, é o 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 peixe. São é traição, romance é romance, amor é amor e um lance é um lance. Traição é traição, romance é romance, amor é amor e um lance é um lance. Não. Olha a sequência do peixe, pra todos da roda presente. É o peixe, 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 é o peixe. Responde pra mim. Traição é traição, romance é romance, amor é amor, não, e o lance. É um lance, não, traição, traição, romance é romance, amor é amor, e um lance é um lance. É o peixe, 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 ai, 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 traição, é traição, é romance, ai, é o peixe, é o peixe, é o peixe, peixe, é o peixe. É o peixe, é o peixe, é o peixe, traição. Uma até uma, amor, amor, não, não, é o peixe, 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 não, não, traição, é uma até uma, não, amor, amor, lance, traição é traição, é romance. Ai, tô com medo. Pente, é o pente, é o pente. É o pente. Ela... Mulher melão, você eu tenho só rebola e não pega na bolinha? Não. Você só não pega na bolinha? Não. Não? Que aconteceu? Conta pra gente. Ó meu coração.
ai, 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 ai. Como tá o coração dela, né? Ah, o coração, eu tinha esquecido, peraí. Alto. Nossa, tá acelerado mesmo, tá? Eu tô com medo. Nossa, ela tá tremendo. Eu tenho medo. Ai, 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 ui, ui. Novinha, tu me seduz. Tenho medo de nada, não. Não, não. Tenho medo de nada, não. Novinha, tu me seduz. Já que a mulher meleu, não pegou a bolinha, o Márcio Balas vai pegar. Eu até pegaria, no caso eu pegaria. Pega então. Mas. Pega então. Pega então. Mas... Pega, então. Pega, quero ver. Tem pegada ou não tem pegada? Nem a pau. Nem a pau. Eu ganhei o ponto essa noite. Eu peguei a bolinha. Muito corajoso. E eu vou dar pra você. Obrigada, gata. Eu vou pro baile. Eu vou pro baile. Mulher melão, eu tenho certeza que você já tem pego coisas piores. Não, é porque eu tenho medo. Eu fico com medo de levar uma picada. Tá bom, você nunca levou uma picada. Você tem medo de desinflar alguma coisa? Tenho medo o que de que picada. É? Olha isso, gente, dá uma olhada. Olha. Você tem medo de picada, Nain? Que isso? E olha lá, vou ter medo de alguma coisa. Ô, minha filha, quem te vê, quem te vê, hein? Tu já tomou picadura de tudo quanto é tipo de bicho? Tá com medo? Põe a mão no negócio aí. Põe a mão no aí pra tá. mim. Vai, põe a mão. Põe tá a mão, bom. Enfia a mão aí. Eu vou me superar, enfia, hein? Pega, vai, põe a mão. Vai, eu vou superar meu supera. Medo. Enfia a mãozinha, isso, vai, enfia. Vai, pega vai, gostoso. Vai, vai, isso, vai, pega gostoso. Oi, pega gostoso. Oi, ai, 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 ai. Tá bom, tá bom. Tá bom, ó. Mandou bem, ó. A minha torcida, gostou ou não gostou? Meu people, você gostou? Provérbio português que diz: ora pá, agora é tarde, Inês é morta. Pegou tarde, pá. Pegou tarde. Muito bem, nosso júri já comentou e agora é hora de votar. Josi, vem aqui pro palco. E vamos ver quem é a vencedora do segundo round da noite. Nossa linda Lola, pra quem vai ser o voto? Indudavelmente, meu voto é pra equipe azul. Azul! Um voto! Nani People! Sem sombra de dúvidas, primeiro, produção, arranja um pente logo pra mulher Milão e o meu ponto é pra equipe azul. Pronto, dois votos azul. Olha, eu tenho que confessar uma coisa, eu tenho uma que confessar. Eu tenho um caso, assim, antigo com esse negócio de melão, que eu fiz uma música. Coração de melão, de melão. Mas ponto para o azul. 3-0. Vitória da equipe azul, Josi. Chegou a hora da batalha dos líderes. Marcelo e Renatinho, se preparem porque vem aí o nosso terceiro round. Quem começa cantando é o Marcelo do time vermelho. O Marcelo é essa coisa que tá aqui do meu lado. Uhul, brother! Eu mato demais hoje, hein? Ô, Marcelo, eu tô olhando pra lá e eu tô achando que o palco tem tudo a ver com você. Olha, anda, olha, anda, sua. Queria mandar um beijo pra minha irmã que tá ali, ó. Beijo, irmã! Marcelão, chegou a hora de você pegar uma onda e cantar. Uhul! Se puder! Uhul! Vou te pegar. Essa é a galera do avião. Se liga agora nessa nova onda. Somos piratas do rei da embarcação. Vou navegar cumprindo as ordens do meu capitão. Capitão só cabe dançando com a galera nessa aventura. Onda, onda, olha a onda. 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 Molhou a barriguinha, molhou o seu rostinho, molhou todo o copinho desse que eu vou te chugar. Molhou o seu rostinho, molhou a... Uhul, Brasil! Molhou o seu rostinho. Olha a câmera, câmera em mim, câmera em mim. Não vai esquecer. Rio tremeu, é, balança pra lá, pra cá,
sacudiu, tremeu. E o Gabi? Vai! E o Gabi tomando, o marido se senhor. E o Gabi? E o Marujo? Onda, onda, olha a onda. Onda, onda, olha a onda. Onda, onda, olha a onda. Vou pegar. Essa é a galera do avião. Se fique agora nessa nega onda. O rei da embarcação. Vou navegar. Cumprindo as ordens do meu capitão. Por emoção. Onda, onda, olha a onda. Onda, onda, olha a onda. Onda, onda. Onda, onda, olha a onda. Aí, você tio. Olha o seu baixinho. Olha a barriguinha. Barriguda. Olha o seu pezinho. Isso mesmo. Olha a barriguinha. Barriguda. Olha o seu pezinho. Tem uma baleia encalhada. Ah, eu queria tentar surfar na onda. Vou te pegar. Essa é a galera do avião. Se diga agora nessa nova onda. Todo pirata e do rei da embarcação. Vou navegar. Finas ordens do meu capitão. Capitão joga bem no santo com a galera. Nessa aventura que é pura. Canta aí, gente! Onda, onda, olha a onda! Valeu, brother! Essa agora vai ser a coreografia do Carnaval 2012. O problema é o cheiro da sardinha. Tô fedendo. Nós estamos fedendo. Vamos lá, Marcelão. Quero saber, Lola. Ele pegou onda bem ou não? Essas sereias não ajudaram nada. Só queriam te levar pro fundo do mar. Mas é o seguinte, como você já se afundou, eu acho que agora você está precisando da respiração boca a boca. Eu vou explicar. Ali nós temos dois Baywatch, eles vão chegar e vão dar agora respiração boca a boca, né, Luigi? Não. Isso aí. É, Marcelo. Ô, Bruna, aí, dá não. É. Dá pra elas. Pede pra ela dar, você pede não. Pra Lola. Fazendo a peixe, você não vai vir aqui. Quem te vê, hein, Marcelão? Não, minha mãe, quando veio, o que você achou? Comentários. Eu achei uma coisa totalmente ridícula aqui, barbaridade. Ava, você lá em casa, com essa peruca. Você tá me lembrando? Obrigado. Sabe que você tá parecendo? Surfar ou fazer boca a boca? Não, é boca a boca? Dani, Larissa? Tô aí. Não, Marcelo, meu amigo. Não, ô louco, Deus que me dê. Vai você, Nani People. Meu amor, eu vou te falar uma coisa. Você literalmente arrebentou o coco e não perdeu a sapucaia. Guerreiro! É bravo, é forte, é filho do norte! Arrasou! Surfou na onda inflável, hein? Esse foi o Marcelo tirando uma onda no nosso palco. E pode ir lá pro seu lugar, lá pro seu time, Marcelo. E agora o líder do time azul vai cantar Renatinho, você nessa próxima vítima. Segura, criou. Vamos lá. Quase que acabo com a minha vida. Você me pôs no beco sem saída, porque fez isso comigo. Me dediquei somente a você. Tudo que eu podia eu tentei fazer, mas não adiantou. Você não sabe o que é amar, você não sabe o que é amor. Pensa que é somente ficar, e se rolar, rolou. Não se maltrate, coração. De quem não merece sofrer. Não vou ficar na solidão, irmão. Assim como você canta.
meu povo. Mas eu não vou.